Oi, gente, bom dia. Bom dia, tia. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Bom dia, tia. Bom dia. Vocês estão bem? Eu tô bem, tia. Eu Graças também. a Deus, né? Todo mundo está bem. É, meus amores, passamos aí, né, as 2 semanas, não, que não teve aula, não houve aula por um motivo justo. Nós estávamos corrigindo as tarefas de vocês. Parabéns a todas as crianças, tá certo? Que levaram o livro, que tinham as tarefas feitas, certo? Vocês já receberam, se vocês tiverem ido buscar na sexta-feira, né? Vocês já têm aí as notas da parcial, né? Do quarto bimestre, certo? As notinhas que tinham dentro do livro são as notas da prova parcial. E porque não vai ter prova parcial, vocês só vão fazer agora mais uma prova, lá no mês de dezembro, né? Que é a última para vocês ficarem de férias, tá bom? Então. Quer dizer que Oi, meu depois amor. da prova, a gente vai estar completamente de férias depois de uma semana de aula, por exemplo? Isso, só em dezembro, tá certo? As provas vão ser do dia 7 até o dia 11 de dezembro, aí vocês vão ficar de férias, né? A não ser que, espero que ninguém fique de recuperação, né? Se ficar de recuperação, quem ficar de recuperação, aí ainda vai ter que estudar, certo? Agora, quem passar, aí vai estar de férias, certo? Por isso, estudem bastante para ninguém ficar de recuperação. Tia. Oi, Emily. Tia, Escutou já, tá, Pedro? ali, né, os papelzinhos que eu recebi e eu tirei 10 em tudo. É porque Até você fez todas. crítica. Porque você fez todas as atividades. Parabéns, viu? Muito bem, Emily. Obrigada, Parabéns. tia. Oi, Pedro. Tia. Mas quem tirar os 28 pontos vai precisar fazer a prova de dezembro? Isso, ainda tem esse detalhe, tá certo? Eu vou só responder essa pergunta, tá, meus amores? Aí a gente vai para o livro para a gente não perder tempo. Certo, Pedro? Vou lhe responder. É, ainda tem essa questão, né? Dos 28 pontos, meu amor. Quem tiver atingido 28 pontos em pelo menos 50%, né, das provas, aí não vai fazer as provas que atingiu 28 pontos. Vai fazer as provas apenas que precisarem. Se atingir 28 pontos em tudo, não precisa mais fazer as provas bimestrais, tá certo? Mas isso a gente ainda vai fazer uma contagem. E vamos falar para vocês, mas se vocês quiserem, se os pais de vocês, né, junto com o papai ou com a mãe, com algum responsável, fazer essa contagem, também pode, mas ainda vai sair o resultado oficial disso. Tá certo? Tia, a gente descobre que a gente fez 28 pontos, com as notas que os professores deram nos livros. Não, meu amor, com as notas de todos os bimestres, a média do primeiro bimestre e a média do segundo bimestre, mais essa nota que os professores deram, certo? Por exemplo, você tirou 10 na média do primeiro bimestre, 10 na média do segundo bimestre e 8 agora, aí 28. Ou 9, 9, 10, entendeu? Aí você conta as médias do primeiro bimestre, do segundo bimestre e essa nota do livro. Aí você vê se você fez 28 pontos. Ok? Vamos lá, meus amores. Qualquer dúvida, depois eu tiro, tá certo? No final da aula, se alguém tiver mais alguma dúvida. Infelizmente, Soraya, a data, meu amor, de corrigir o livro já passou, tá certo? Infelizmente. Eu acredito que você ficou sem nota, né? Nesse livro que você não levou. Aí você vai fazer agora a prova bimestral, tá certo? Pra tentar recuperar. Ok? Aí vamos lá, gente, na página 252. Enquanto vocês abrem o livro na página 252, eu vou dar. É só um recado para vocês que eu vou fazer isso em todas as salas, tá certo? Algumas vezes, na maioria das vezes, a gente vai fazer muitas atividades agora em sala. Como assim em sala, tia? Na hora da aula,
Tá certo? Quando eu terminar de explicar o conteúdo, se sobrar tempo, a gente já vai, vocês já vão começar logo a responder as atividades junto comigo, certo? Online. Por quê? Porque, como a gente teve essas 2 semanas de correção de livros, né? O conteúdo, pode ser que o conteúdo fique atrasado e não dê tempo terminar o livro. Então, para que isso não aconteça, certo? A gente vai fazer atividades agora em sala. Mas o quarto ano está bem avançado em relação a conteúdo, certo? Então, hoje nós vamos fazer a correção. Mas na próxima aula, depois da explicação, a gente já vai começar a fazer a tarefa. Vocês já vão fazer a tarefa junto comigo, para que dê tempo nós estudarmos todo o livro, tá certo? Mas essa atividade aqui eu já havia passado. Então, a gente vai fazer a correção dela, certo? E a partir da próxima aula, a gente vai começar a fazer mais atividades. Aqui, eu e vocês juntos, tá? Vocês fazendo e a gente já corrigindo, tá bom? Página 252, questão número 1. Pode Eu falar, posso Isabela. ler um? Pode. Deixa só a Isabela falar, que ela pediu. Aí você já pode ler a 1, tá, Pedro? Pode falar, Isabela. Tia, agora que eu fui ver o conteúdo, né, que a gente tá fazendo as tarefas, a gente tava vendo, eu fui me lembrar, tia, que quando a gente tava tendo folga, eu fui ver, tia, tinha uma pessoa na internet xingando a outra, tia. E é o que nós estudamos sobre isso, né, Isabela? Sobre, vocês lembram, né, faz um tempinho, mas foi isso que a gente estudou, sobre o cyberbullying, né? Então, a Isabela presenciou aí uma violência na internet, que a gente chama de cyberbullying, né? É um bullying que acontece na internet. Essas questões são bem interessantes, por isso que eu fiz questão de corrigir com vocês, né? Para a gente discutir mais um pouquinho sobre isso. Vamos lá, Pedro. Primeira questão. Você tem Pode. ou já teve alguma fobia? Registre no espaço abaixo. E aí, gente? Fobia é um medo muito grande de alguma coisa. E aí, vocês já tiveram ou têm alguma fobia? Falem no microfone para ser mais rápido. Quem queira falar, né? Tchau, não. Não, a Isabela não. Analise. Não. Pedro? Tia, eu tenho medo de algumas coisas, mas eu não tenho aquele medo grande, não. Não chega a ser uma fobia, né? É um medo. É. Tenho uma fobia enorme a sapo, porque um sapo uma vez pulou no meu pé, então eu tenho fobia a sapo. Então podia ser fobia a qualquer coisa, certo? A resposta é pessoal. Se não tem, aí colocaria não, né? Mais alguém Tia, quer falar? minha irmã tem fobia a rãs. Pois é, uma fobia, né? Um medo muito exacerbado, muito grande. Oi, Fernanda. Teve um dia desse, amanhã ela tem fobia de aranha. Fobia de aranha. Então você vai registrar Tia, aí no espaço, tá certo? Oi, Ana. teve um dia desse que a gente estava se preparando para dormir, a irmã pulou no meio do quarto. Ela deu um pulo tão grande e da cama dela foi para mim. Também não gosto de rãs, tenho medo. Aí vamos lá. Todo mundo corajoso, né? Quase ninguém tem fobia. Oi, amor, fale. Gente, o que eu morro de medo não era dessa rã pequenininha. Eu tenho mais medo aí. Eu tenho muito medo dessas de bananeira. Eu também. Aí você vai. Aquelas que parecem uma prancha de surf. É, também tenho, viu? São assustadoras. Aí vocês vão registrar aí a resposta de vocês no espaço da questão número 1. 2. Pedro, pode ler? Se alguém quiser ler, vai me dizer no chat, tá? Pedro, pode ler a 2. Tá bom, tia. No texto, a autoria diz que o espectador possui uma atitude passiva diante das agressões. O que isso significa? E aí, gente, nós estudamos, né, que tem o agressor, mas tem uma pessoa também chamada de espectador. O que seria esse espectador? Foi o que vocês colocaram. Tia, posso falar minha resposta? Pode sim. Tia, botei assim,
não sai em defesa da vítima nem se junta aos agressores. Muito bem, é isso mesmo. Mais Eu posso alguém? falar? Pode Eu que sim, eu Pedro. posso. Que sofre ou recebe ação ou impressão que não age nem reage. Seria aí o espectador, né? O espectador corrigindo para quem fez ou fez de uma forma diferente. É aquela pessoa, gente, que ele nem agride e nem defende a vítima. Ele só fica olhando. É o que a gente chama de espectador. Nem defende a vítima, nem agride, apenas observa. Oi, Yasmin. É que página? 252, certo? Questão número 3. Vamos, certo, gente? Então, o espectador é a pessoa que não defende a vítima e nem agride. Ele apenas fica olhando como um espectador mesmo, tá certo? Da situação que está acontecendo. 3. Escreva nas imagens que tipo de agressão está acontecendo, né? Está sendo praticada e circule a que representa uma forma de resolver conflitos de modo pacífico. E aí, gente, o primeiro quadro, né? Vocês observam. O que é que vocês observam? Que tipo de agressão está acontecendo aí nesse primeiro quadro? Bullying, provocações. As provocações, a gente chama essas provocações, né? De quê? De bullying. De bullying. Coloquei aí no chat para vocês, tá? Como se escreve a palavra bullying. Então, na primeira aí imagem, nós estamos vendo uma agressão chamada de bullying. E na segunda, gente, nós estamos vendo o quê? Cyberbullying. Exatamente, o cyberbullying. Qual é a diferença, gente, da primeira imagem para a segunda imagem? Que a diferença é que o bullying, ele é feito pessoalmente, uma pessoa olhando na cara da outra. O cyberbullying é diferente, ele é feito pela internet. Exatamente, Isabela, é isso mesmo. Então, no primeiro quadro está acontecendo o bullying, coloquei no chat, tá, gente? E no segundo, cyberbullying. Qual dessa? Aí tem outra imagem, a terceira. Nessa terceira imagem, está acontecendo alguma coisa? Ou as crianças estão sendo amigas? Está tudo pacífico? Pacífico. Pacífico, né? Não está acontecendo nenhum tipo de agressão. Então, vocês vão circular, tá certo? Essa última imagem, ok? Então está acontecendo o bullying na primeira, o cyberbullying na segunda e a terceira vocês vão circular, porque as crianças estão brincando, né? Em perfeita harmonia, tá certo? Ok? Precisava apenas. Tudo bem, não precisa apagar, tá bom? Mas só circula a terceira figura, ok? Agora, passando para a página 253, vamos lá. De acordo com o texto, que tipo de pessoa sofre com o bullying e o cyberbullying? Como é uma pessoa que normalmente sofre com esse tipo de violência? Vocês Posso colocaram? ler a minha, tia? Os jovens. Pode. O Pedro vai ler e depois a Yasmin, tá certo? Deixa eu depois da Yasmin, pode ser eu? Pode sim. Vamos lá, Pedro. Costuma ser tímida ou pouco sociável e foge do padrão do restante da turma, pela aparência física, pelo comportamento ou ainda pela religião. Isso mesmo, Pedro. Muito bem. Yasmin? Tia, eu coloquei os jovens. Mas, Yasmin, você teria que explicar, tá certo, meu amor? Na página
Na página 250 tem assim, vítima. Aí tem a explicação, tá certo? Eu explico já para quem não fez, tá bom? Isabela, colocou o quê? Tio, coloquei, costuma ser tímida ou pouco sociável e foge do padrão do restante da turma pela aparência física. Certo. Aí é pela aparência física, aí vai só completar. Pelo comportamento ou pela religião, tá certo? Para quem não fez essa questão, então vai só completar, tá, Isabela? E quem não fez, vai ver lá na página 250, que tem assim, ó, na página 250, uma palavra que está destacada em roxo, que é a palavra vítima. E tem a resposta dessa questão, né? Que costuma ser tímida, pouco sociável ou foge dos padrões do restante da turma, né? Por conta da aparência, do comportamento ou da, até mesmo da religião, né? Gente, o que não, o que é inaceitável você é praticar bullying com alguém só porque esse alguém é diferente de você, só porque tem uma religião diferente, né? É, tem uma cor de pele diferente, é mais tímido, certo? Então, normalmente as pessoas procuram atacar, né, quem comete o bullying e o cyberbullying, certo? Fazem esse tipo de coisa com essas pessoas, né? Que costumam ser mais tímidas, né? Que fogem dos padrões, certo? Então, vocês vão colocar isso. Tem lá na página 250. Ok, Isabelle, muito bem. E dois. Essa questão é pessoal, tá certo? Porque está perguntando assim, apesar de ter no texto também. Como você caracteriza o agressor? Como é que vocês acham que é um agressor? Uma pessoa, o agressor é a pessoa que comete a violência, tá certo? Contra alguém, o bullying ou o cyberbullying. Como é essa pessoa? Como seria esse agressor? Quais são as características? Tia, Posso posso falar? ler? Eu posso falar? Os dois podem falar, um depois do outro, tá bom? Vamos lá. Tia, eu coloquei assim: atinge o colega com repetidas humilhações e depreciações, porque quer ser mais popular, se sente poderoso, combater uma boa imagem de si mesmo. Muito bem, correto, Yasmin. Pedro? É uma pessoa que não aprende a transformar sua raiva em diálogo e para quem o sofrimento do outro não é motivo para ele deixar de agir. Muito bem, as duas respostas estão corretas, tá certo, gente? Inclusive, se vocês não tiverem conseguido pensar em alguma coisa diferente, no texto também tem falando sobre o agressor, né? É isso mesmo, juntando as respostas do Pedro e da Yasmin, o agressor seria uma pessoa o quê? Que ele não consegue transformar a raiva dele em diálogo, né? E o sofrimento da outra pessoa é não incomodar ele. Ele quer ser popular, né? Às vezes quer ser engraçadinho, buscando isso de que forma? Agredindo ou humilhando os colegas, humilhando alguém na internet, né? Essas pessoas são os agressores, né? São pessoas que querem ser populares à custa de outra pessoa. Pode falar, Yasmin. Eles querem se sentir poderoso. Exatamente, quer se sentir mais poderoso que os outros, né? E para isso, para ele se sentir poderoso, para as pessoas temerem a ele, terem medo dele, o que é que ele faz, né? Ele se dá um de valente, certo? Para intimidar uma pessoa que ele considera mais fraco, né? Que é a pessoa que não se defende, certo? Então, esse tipo de pessoa é o que nós chamamos de agressor, certo? Agora vamos, desculpa, gente. Vamos para a questão número 3. Qual imagem representa alguém sofrendo cyberbullying? Marque abaixo e depois escreva sua opinião sobre esta prática. E aí, gente? Tia, eu posso falar minha resposta?
Pode sim, com certeza. Quero ouvir a resposta de vocês. É a segunda imagem que eu marquei. Aí minha resposta foi assim: a segunda imagem, porque ele está tratando mal um menino. A gente tem que tratar as pessoas bem para ser tratada do mesmo jeito. Muito bem. Então, realmente, gente, é a imagem 2, né? Correta, a resposta da Yasmin. E aí, eu quero ouvir outras opiniões. Eu O posso que é que falar? vocês. Pode sim. O que é que vocês acham sobre essa prática, gente? A prática do cyberbullying, do bullying ou do cyberbullying? Pode falar, Pedro. O que é que você acha sobre isso? Tia, eu posso dizer uma coisa? Pode. Assim, Depois do Pedro, aí você fala, tá certo? eu marquei aqui a segunda imagem e eu escrevi que é porque ela é muito feia. Porque não se pode agredir os outros, principalmente sem ser identificado, né? Muito. Verdade, é uma covardia, né? Pode falar, Pedro Almeida. Comento já a resposta. É uma agressão a qual a vítima sofre consequências gravíssimas, como isolamento, depressões e até suicídio, além de ser uma humilhação para quem sofre. Muito bem, gente. É isso mesmo, né? Essas práticas podem levar a pessoa, né, a se isolar, a ter depressão, muitas vezes até ao suicídio, né? E o que é que vocês acham disso, né? De uma pessoa que faz isso? Por que é que vocês acham que uma pessoa faz isso com outra, né? Que uma pessoa comete, como o Miguel disse, né? Ainda mais sem ser identificado. Muitas vezes a pessoa se esconde atrás do computador, atrás de um fake, né? Para agredir as outras pessoas. Por que é que vocês acham que algumas pessoas cometem esse tipo de coisa, né? E vamos aqui, para a página 254, aí vocês vão me dizer as respostas de vocês, porque todas são respostas pessoais, certo? O que você acha da atitude do espectador? Questão 4. E aí? Foi o que vocês colocaram. O que é que vocês acham? Eu posso Pode, falar sim. minha resposta? Pode. Um após o outro, pode falando, tá? Pedro e depois Isabela. Vai lá, Pedro. Quando eles só observam e não tomam atitude de alguma, estão contribuindo para que o conflito continue. Muito bem. Isabela? Se eu coloquei feia e desrespeitosa. Muito bem. Né? Realmente uma atitude muito feia. E realmente quem não faz nada está contribuindo para que isso aconteça. Né? E a 5? Muito interessante a 5. Qual é a sua opinião sobre o bullying e o cyberbullying? Podem falar. A opinião de vocês sobre isso. O que é que Posso vocês acham falar, sobre tia? isso? Pode sim. Eu posso ler a 4? Eu não li ainda, não. Agora nós estamos na 5, tá bom, amor? Tá, então eu posso ler a 5? Pode, depois do Pedro. Tá. Pode ler, tia? Pode sim. Uma prática muito constante, constrangedora e difícil para a vítima. Realmente. Yasmin, o que é que você acha sobre isso? Eu coloquei assim, porque a gente tem que tratar as pessoas bem. Certo, né? A gente tem que tratar as pessoas bem. Mas o que é que vocês acham sobre isso? É uma atitude correta, né? É uma atitude legal, bonito de se fazer? Não, né, gente? Não é nada. Legal, a gente realmente tem que tratar todo mundo bem, porque a gente também quer ser tratado bem, certo? E na 5? Aqui, ó, Oi, amor. eu Fala. escrevi assim: são atitudes de pessoas sem educação. Realmente, né? Quem faz essas coisas não tem educação nenhuma, nem empatia, né?
nem respeito pelo outro. E a 6, você já presenciou alguma situação de bullying ou cyberbullying? E aí, qual foi sua reação? Alguém já presenciou, gente? Tia, eu nunca. Tia, não. Não, nunca, né? Tia, Nunca? Que bom, né, gente, que vocês não presenciaram essas coisas. Ótimo, porque é muito triste, né, ver alguém ser depreciado, certo? E na 7ª, vocês iam utilizar a internet para pesquisar formas de agressão e desrespeito que são o bullying e o cyberbullying. Iam colar uma imagem no espaço abaixo e criar uma frase. É a imagem, né? Muita gente eu sei que não achou a imagem, mas uma frase, né? Para terminar essa questão e na próxima aula a gente já voltar com gramática. Que frase vocês colocariam para encerrar? Pode falar Pedro, depois Yasmin. E se mais alguém quiser falar, também pode. E aí, Pedro, que frase você colocaria? que antes de eu ler minha frase, eu não colei a imagem, eu só desenhei. Eu percebi que muita gente não encontrou. Que Eu vou ler a minha resposta. Pode ler. Tem que ajudar as pessoas que está passando bullying. Tia, posso mostrar o que eu imprimi? Pode, deixa só o Pedro falar dele, tá certo? Ele não falou. Tia, depois do Pedro, posso falar a minha? Pode, aí depois a gente vê a da Yasmin e encerra. Vamos lá, Pedro. Bullying não tem graça, não é brincadeira. Muito bem. Não tem graça mesmo e não é uma brincadeira. Isabela, que frase você colocou? Que eu coloquei, ninguém é perfeito. Muito bem, né? Então, ninguém tem direito de fazer nada contra ninguém. Yasmin, pode mostrar a sua imagem. Vamos lá, Rô. Yasmin? Pronto. Muito, ai, é muito interessante, viu? Olha, todo mundo apontando para o menino, né? Ele de cabeça baixa e do outro lado o cyberbullying. Muito bem, Yasmin, perfeita suas imagens, viu? Super interessante, parabéns, meu amor. Né? Então, gente, não cometam esse tipo de violência, tá certo? Se vocês virem alguém cometendo, chamam um adulto, falem para um adulto, tá certo? Um beijo, cuidem-se. Até amanhã e fiquem com Deus. Podem ir para o intervalo 8h50, vocês voltam para a próxima aula, tá bom? Tchau, Beijo. tia. Tchau, gente. Tenham um bom dia. Tchau, tia. Tchau, gente. Beijo, tchau.